São os últimos dias para conferir a exposição do artista curitibano Domício Pedroso no Museu Oscar Niemeyer. Então, vamos para lá conversar ao vivo com o repórter Bruno de Oliveira, que tem mais detalhes, né, Bruno, sobre essa exposição. Conta para a gente. Boa noite. Boa noite, Gisá. Boa noite a todo mundo que acompanha o Paraná em Pauta. Exatamente. Olha, a mostra Domício Pedroso, a tessitura urbana como poesia, poderá ser visitada na sala 7 aqui do Museu Oscar Niemeyer até o dia 13 de outubro, próximo domingo. Lembrando que esta iniciativa tem a curadoria de duas pessoas que se aprofundaram na história do artista. Uma delas é o Fernando Bini e a outra Maria José Justino. São 85 obras que reúnem boa parte da trajetória do artista desde lá da década de 1950. Até, inclusive, esse artista, ele é um nome muito conhecido porque ele começou a sua trajetória no ateliê de Guido Viaro, aqui na capital paranaense. Ele, o Domício, ele construiu a sua obra de uma maneira muito original, integrando aí vários tipos de manifestações artísticas, como o realismo, o cubismo e a abstração. As obras apresentam uma enorme diversidade de técnicas, como, por exemplo, o óleo sobre tela, sobre chapa e sobre papel. Tem também serigrafia, nanquim sobre papel e acrílico sobre tela. A mostra é dividida em quatro núcleos. A primeira delas, Paris e viagens às marinhas. A segunda, autorretratos e retratos. A terceira, casarios e favelas. E a quarta, nova figuração, caminhos para a abstração. Para quem não conhece a trajetória de Domício Pedroso, ele é um artista aqui da capital paranaense que nasceu em 1930 e faleceu há 10 anos, em 2014. Ele foi pintor, mas também foi gravador. Iniciou, como eu disse, a sua carreira no ateliê do artista Guido Viaro, aqui em Curitiba, no final da década de 1940. Ele se formou na Escola de Belas Artes do Paraná, em 1952. E a sua primeira exposição individual foi no ano de 1958, em Paris, onde esteve entre 1959 e 1962, desenvolveu estudos no campo da comunicação social, da comunicação visual, e estagiou também na televisão e radiodifusão francesa e no Centro de Informações da Unesco, onde obteve o título de especialista em técnicas audiovisuais. Ele retornou ao Brasil na década de 1960, onde organizou o Centro Audiovisual da Secretaria de Educação e Cultura para o Governo do Estado no Paraná. Por fim, na década de 1980, coordenou a Fundação Nacional de Arte para a região sul do país. Fato é que, como vocês puderam ver, as obras dele são belíssimas e estão aqui até o próximo domingo, dia 13 de outubro, no Museu Oscar Niemeyer, na Sala 7, e vale a pena visitar. É muito bonito, mas são os últimos dias, então não dá para perder, né, Gisá? Com certeza, tem que aproveitar, dar um passeio no museu e conferir a exposição. Obrigada, Bruno, pelas informações.